Keep on smiling. The world smiles with you. When you're laughing. Oh, keep on laughing. That sun comes shining through. When you're crying, you bring on the rain. So stop frowning. Be happy again. When you're smiling, keep on smiling. The world smiles with you. Está tudo bem ou não? Olá, Cotas. O Bonga é que diz sempre Cota Bonga. Tu és o Cota aqui? Eu sou o Cota Club. Ah, és o Cota Club. Está tudo Aliás, bem? Nós somos os Cotas Club. Os Cotas Club. Cotas Club Jazz Band. E vocês têm uma... Quer dizer, com este aspecto de... Assim, um aspecto, digamos, onde jazz. Onde é que está o Oli, não é? É, mas há aqui muito trabalhinho. Fiquei curioso ali com aquele instrumento atrás que eu nunca tinha visto. Mostra lá aqui. Pode chegar à frente, se faz favor. Isto aqui é o quê? Sabe qual é o nome deste instrumento? Como é que se chama? Washboard. Washboard? Não sei não. Como é que é? Como é que isso toca? Isto é uma tábua de lavar roupa. Pode ser com colheres ou com dedais. E basicamente é... Faz lá para ouvir. Então... Os meus vizinhos iam achar graça a isto, não é? Palminhas, é? Então conta-me, instrumento lá, como é que é este? Que banda é esta? Isto é instrumento made in Bombarral. Ah, isto é made in Bombarral? Aliás. Ai, espetacular. Isto é inventado. É made, ainda por cima. É inventado aqui. Esse aí também o invento. Onde é que tiraste este? Não, este aí... Não, este músico. Ah, este músico. Ele nem é muito cota ainda. Isto é tudo rapaziada, é tratada a Pedro Rocha. Não é? Então, este aqui também tem um aspecto...
Onde é que o foste buscar este? Não, esta malta, eles estavam perdidos aí alguns. Andavam, então, né? Epá, vamos. Tiraste-os da lama e eles estão agora. E agora estão aqui uns homenzinhos, já viram? Ora, diz-me lá, vocês têm já uma boa onda e depois despoia muito com este. Este conceito de Dixieland, este jazz de New Orleans, é uma coisa que já está comprovada que funciona, acima de tudo por ser música dos anos 20, já passaram 100 anos e ainda cá está, é porque é mesmo bom e é para ficar. A Isabela Angelina cheira a essa altura. Não, e tem-se conservado bem. Eu acho que tem comido umas peras, certeza. Peras rochas, ela, claro. Não, peras bêbadas. Sabes porquê que, tu és daqui desta zona? Exatamente. Então, sabes porquê que se fazia a pera bêbada? Para conservar, provavelmente. Era, para conservar. Existem outras agora novas formas de conservação. Há pessoas que se conservam em álcool, é assim. Também, não é o vosso caso, mas não? Não, malta com música, é muito boa onda. Este jazz que é intemporal. E depois tem a particularidade de ser, no fundo, com mobilidade. Ou seja, não há aqui jacks para que nos impeçam. Então, assim, nós estamos a tocar aqui, mas podíamos estar exatamente ali a tocar. E eu acho que há formas interessantes de, por exemplo, as pessoas dizem, jazz para mim não é bem, não é? Mas de repente estas formas, este meio, não é? Utilizam um determinado meio para divulgar uma música que teoricamente não é de massas, sim, pelo menos aqui na Europa, porque nos Estados Unidos é. O Dixieland é a origem do jazz. O jazz, quando nasce em New Orleans, é exatamente com este conceito. Depois, eventualmente, com a história e com, neste caso, sobe para Chicago, em Chicago, depois a segunda guerra mundial. Mas a origem do jazz está aqui. Portanto, o fundamento dele está cá. E por ser fácil e alegre e divertido, acaba por ser muito, bem, muito mais popular. O teu instrumento é o mais pequeno. Isabel Angelino, diz-me lá, se tu tocasses numa Cotas Club, eu tocava ali aquele que é mais fácil, que é o. Foi é inventado aqui. Eu acho que você tinha. É o rec-rec. Tinha corpo para uma coisa daquelas, um Sousa fora. Aquilo é muito grande para mim. Isabel Angelino, o que é que tens entre mãos? Um microfone.